Mano, o AD não vem logo, eu tô morrendo de frio, mano. Eu já explico pra vocês o que vai acontecer no vídeo, já explico. AD, AD. Oi. Abre aqui pra mim logo, eu tô morrendo de frio. Vem, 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 vem logo, vem logo. Mano, tô morrendo de frio. Vem, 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 vem. Vou precisar da sua ajuda, vem. Vem de boa, vem de boa, vem de boa. Mano, tá muito frio hoje, gente, é sério. Eu nunca vi frio, mano. Eu tô com a mão congelada. E eu tô de bermuda. Meu Deus do céu, tá muito frio. Vem, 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 vem. Ó, bate devagar, bate leve, bate leve. Vem cá. É o seguinte, a Maria entrou na casa da Carol esses dias, não sei se você viu, e ela passou a noite lá com o Turi, assustando eu e a Carol, certo? Bom, a gente vai, literalmente, né, invadir a casa da Carol. Bom, tudo zoado. Quem vai tomar banho? Ela vai levar Tô pensando em fazer uma vingança com a Maria no dia de hoje. Eu tava na casa da Carol, só que eu vim pra cá, porque amanhã cedo vem um cara que fazer uma reunião comigo, então tive que vir pra casa. Só que eu não avisei a Maria. Toda vez que eu durmo longe de casa, a Maria dorme no meu quarto. Ela falou que ia dormir pouco tempo. Será que ela falou que ia dormir? Mano, se ela estiver dormindo, ferrou, porque eu não vou conseguir entrar no quarto. A Maria dorme no meu quarto, porque lá tem televisão com Netflix. E no quarto dela não tem TV. Mano, se ela estiver dormindo no quarto dela, eu entro e vou pro banheiro, sei lá. Só que se ela estiver no meu quarto, eu não sei o que fazer. Será que dá pra entrar pela sacada? Eu acho que dá. Se eu der pezinho ali, eu acho que... Mano, é muito alto, Adê. Eu sei é alto, não, mas não tá. Tem como, mano. Deixa eu dar pezinho assim, ó. Peraí, vamos ver onde ela tá primeiro. Vem de boa. Faz barulho, faz pouco barulho. Vem, vem, vem. Vai dar meia-noite agora. A Maria não tá dormindo. Que meia-noite? A Maria vai dormir 2 da manhã, 3 da manhã. Ela não tá no quarto dela, porque ela tem medo de apagar. Mano, essa safada tá no meu quarto. Ju, olha aqui. Ela tá no meu quarto. Ele tá comendo tuas coisas. Não tem muito, vem cá, vem cá. Adê, desce, chama ela e pergunta onde tá a chave do meu carro. Ela não vai saber, só que aí pelo menos ela vai sair do quarto, eu consigo entrar, entendeu? Beleza, vou falar pra ela procurar. Fala, Maria, onde tá a chave do carro do João? Ela vai falar, não sei. Aí vou, você fala. Vou mandar mensagem como se eu tivesse lá no cu. Não, ela desce. Grita, grita, grita. Maria, vem cá. Pergunta outra coisa, pergunta onde tá o miojo? Ela vai te falar, aí você pega e come, entendeu? Onde tá o miojo? Vai, vai, vai. Cuidado pra ela não desconfiar. Vai logo, vai. Já começa a chamada aí, já começa a chamada aí. Já começa a... Maria! Grita mais alto. Maria! Não, não, espera ela descer. Espera ela descer, espera ela descer. Ela saiu. Vou deixar o chão. Ela dorme. Acendi a luz do banheiro só dali dos shampoos. E meu, é o seguinte, eu quero me vingar da Maria muito forte. Eu não sei o que fazer, eu não sei se eu dou susto. Eu não sei se eu tento espionar mais. Eu não sei se eu espero ela dormir pra depois dar um super susto nela. Só que vamos seguindo, vamos tentar espionar ela e ver até onde isso aqui vai. E eu vou mandar uma mensagem pra Maria e vou falar pra ela pegar um shampoo aqui no meu banheiro, pra ela me mandar uma foto do rótulo. E ali eu me escondo no closet e eu consigo ir pro quarto. Maria, deixa eu te falar uma coisa. Tem como você ir no banheiro, por favor, no meu banheiro? Tem uma pasta de dente. Tem como mandar foto do rótulo pra mim? Porque eu fiz um vídeo com ela e o Carlinhos tá pedindo uma foto do rótulo, só que eu tô aqui na Carol. Tem como você ir lá tirar, por favor? Rapidão. Inventei, meti um louco. Tem como você ir lá daqui.
Meu Deus. Ela tá achando que é o AD. Eu não sei se eu peguei sua cara na câmera. O que você tá fazendo? Eu tô me vingando. Você passou a noite na casa da Carol. Eu falei que ia passar a noite no seu quarto. Você não se tocou, Maria. Olha aqui, tava desse jeito, certo? Aí eu entrei, fechou, fechado, e você não se ligou. Mas você ligou que tava aberto agora, né? Que eu ouvi falando, meu, isso aqui tava fechado. É porque eu tinha olhado aí quase agora. Caraca, tomara que na câmera pegou sua cara na hora que eu balancei aqui, ó. Eu tentei levantar muito rápido. Mano, até eu, porque, gente, olha a cadeira. E não dava pra ver que era eu mexendo, porque eu tava escondido aqui, ó. Então eu comecei a balançar, ó. E é isso, deu um... E você gosta de quem? Eu também gosto de você, para de loucura. Falei, gosto de quem? Galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Me vinguei, não me vinguei como eu queria. Só que aqui no quarto eu tava meio perdido, não tinha muito o que eu fazer, tá, entendeu? Só vingou de mim e o Turi que também participou. Então, aí quando o Turi vir aqui, a gente deixa ele sozinho num quarto. A gente invade, passa a noite no quarto do Turi, espiona o Turi, vê todas as conversas, vê tudo e assusta ele no final também. Eu tô falando isso aqui, tô entregando o que eu vou fazer. Então é isso, deixa o like, inscreve no canal e até